Bom dia, Sérgio. Bom dia. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Bom, deixa eu ver aqui o que é que a gente vai fazer hoje. Deixa eu abrir o livro aqui. Sim. Já vimos função do primeiro grau, né? Principalmente inequação quociente, inequação produto, que para mim é o filé mignon do conteúdo, é a parte legal. Hoje a gente vai para a função do segundo grau, isso. Função do segundo grau, função quadrática. Função polinomial do segundo grau. Então vamos lá, Sérgio. O que é que a matemática chama de função do segundo grau, Sérgio? Função do segundo grau. Olha aqui você. Ó. Isso daqui. Nós já vimos, Sérgio. Tá vendo? Essa ali é a função polinomial do primeiro grau. Nós já vimos isso, ok? O gráfico é uma reta, que pode ser crescente ou decrescente. Nós já vimos direitinho. Vimos inequação quociente, inequação produto. Bom, hoje a gente vai ver inequação, função polinomial do segundo grau. A gente vai chegar a fazer isso aqui, Sérgio, ó.
Bom, vamos tirar esse número 1 daqui e fazer isso. Botar o número 2. Aí já vira função de segundo grau. Aqui a gente vai jogar um x e aqui a gente vai jogar a letra c. A letra c, Sérgio, que é chamado de termo independente da função polinomial de segundo grau, tá bom? Então, qualquer função, Sérgio, que você estiver lendo, for apresentado, que tiver esta forma, cuidado que eu não estou falando fórmula, eu estou falando isso aqui, Sérgio, ó. Esta forma, tiver esta aparência, Sérgio, você tem uma função. Os fenômenos da natureza que são estudados por funções do segundo grau, Sérgio, você não faz ideia. Sérgio, você não faz ideia. Eu tenho certeza que você não faz ideia. Se aqui, nessas minhas aulas, eu conseguir, Sérgio, botar assim um pitacozinho assim, de ideia na sua cabeça, pô, eu já vou me sentir assim, realizado, pô. Consegui, parte do meu objetivo eu já consegui. Que é fazer com que Sérgio perceba que os fenômenos da natureza, estudados pela física, com auxílio da matemática, né? Não só física, tem outros fenômenos também, estudados por outras ciências. São dessa natureza aqui, caramba. Você, quando aperta o bebedouro, você vai beber água, e sai aquele jato, Sérgio. Sei lá. Você apertou o bebedouro, ó. Ó. Eu não sei se você já percebeu, não sei. Caso não, nunca tenha percebido, Sérgio, passe a perceber. Quando você aperta um bebedouro, a água sai com essa trajetória. Ó, olha para cá. Ó. É uma trajetória. Ó. Particularmente falando... Bom dia, Mariana. Bom dia, minha querida. Eu estou começando com o Sérgio, função quadrática. Função de segundo grau. Eu não sei se você vai querer ou se você já está... Você já viu isso comigo, então... Fique à vontade, tá joia? Ok. Ok. Então, Sérgio, essa trajetória aqui é a mesma trajetória quando você chuta uma bola, o goleiro chuta, dá o tiro de meta. Quando uma criança deixa cair, você pega um corpo que está parado na beira da mesa, você dá um leve toque nesse corpo. Aqui tem a mesa, Sérgio. Ó, olha a mesa aqui, ó. Aí você tem um objeto aqui, ó, um pedaço de pão que está aqui. E aqui é o chão, tudo isso aqui é o chão, tá bom? Isso. Quando você dá um toque sem querer, ou de propósito mesmo, nesse corpo aqui, ele não cai assim, ó. Se ele caísse assim, seria queda livre, lançamento vertical. Mas se você dá uma porradinha nele, Sérgio, ó, a tendência é que ele caia assim, ó, ó. Essa trajetória e a trajetória da bola de futebol chutada, a trajetória do jato de água que sai do bebedouro, são trajetórias parabólicas. Parabólicas. São parábolas. Isso aqui é um arco de parábola. Aqui é um arco de parábola. E as parábolas são estudadas, são os gráficos das funções do segundo grau. As parábolas são... É o gráfico das funções de qualquer função de segundo grau. Ah, é. Eu não disse a você que você não fazia ideia dos fenômenos da natureza que são estudadas por intermédio de funções polinomiais do segundo grau. Qualquer coisa nesse mundo que for uma parábola, qualquer coisa que for uma parábola, o jato de água do bebedouro, um tiro de canhão, uma bola de futebol que é chutada, um corpo que cai, é lançado horizontalmente a partir da beira de uma mesa, por exemplo, tudo isso são fenômenos cuja trajetória são parabólicas e, portanto, estudados com funções do segundo grau. Percebeu aí a dramaticidade, Sérgio?
Olha aí você, percebeu a dramaticidade da situação? Cara, então, função do segundo grau é de responsa, viu? É o que a gente vai começar e ficar aí umas boas aulas com essa função do segundo grau. Então, está apresentado para você. Só que tem um detalhe, viu, garoto Sérgio? Esse A, ele não pode ser qualquer número, porque se ele for qualquer número, se ele for, Sérgio, qualquer número, olha o que é que pode acontecer, Sérgio. Se você chegar aqui e botar o número zero, Sérgio. Ó, botou o número zero? Ó, olha o que é que vai acontecer se eu, no lugar de A, eu colocar o número zero. Ó, olha só você. Ó, pronto. Zero vezes x ao quadrado dá zero. Zero mais bx dá. Aí, Sérgio, eu caio na função do primeiro grau. A função do primeiro grau nós já estudamos. Eu quero avançar. Pô, então, para a gente avançar, Sérgio, a primeira coisa que você tem que fazer é não bote o número zero para a variável A, para constante, a variável, não, ele é constante, quem é variável é x. Não bote zero para a letra A, não, para o coeficiente A. Agora ficou bonito. Coeficiente A, não bote, não, pelo amor de Jesus. Porque senão a gente vai passar a eternidade estudando função do primeiro grau. Então você já percebe, Sérgio, que esse A aqui não pode ser zero, porque senão você cai na função do primeiro grau. Tá, e como é que eu escrevo isso, Sérgio? É, o coeficiente A, Sérgio, o coeficiente A não pode ser zero. O coeficiente A não pode ser zero. Pô, legal, você entendeu legal. Sabe por que você entendeu, Sérgio? Porque você é brasileiro e fala português. Por isso que você entendeu. Mas aí, se a gente ficar nessa brincadeira, a gente vai excluir toda a humanidade de estudar matemática. A gente exclui esse pessoal. Está excluído. Esse pessoal está excluído. Só quem vai estudar matemática é quem sabe falar português. Porra, não vale. Então, a gente vai escrever a mesma coisa, Sérgio, usando símbolos da matemática que são universalmente compreendidos. E a gente começa assim, Sérgio. Ó. O coeficiente A, ele pertence ao conjunto dos números reais asterisco. Isso, olha aí você. Agora ficou legal. Ó. Qualquer pessoa, Sérgio, vai entender isso daí, seja qual for, pô. Não importa, cara. Um indonésio, um coreano, um chinês, um francês, um camaronês, um timorense do leste. Seja quem for, se estudar matemática, vai entender qual é a mensagem que está se passando ali, Sérgio. Vai entender que aquele A, aquele coeficiente A, pode ser qualquer número, menos o zero. Bom, então, R asterisco, conjunto dos números reais, excluído, retirado, o zero. Joia. Muito bem. Bom, o que é que você tem agora? O B e o C? Pô, o B e o C não. O B e o C aí, o couro come aí no B e o C. Ele pode ser quem ele quiser. O B e o C pode, inclusive, ser o zero. Eu vou botar aqui, ó. Contido, ó. Ó. O B e o C, eles podem ser quem eles quiserem. Não tem problema. Não tem problema. Inclusive o zero, não tem problema. Quem não pode ser zero é o coeficiente A. Bom dia, Denise. Bom dia, professor. Bom dia, minha amiga, bom dia. Denise, eu estou trabalhando a primeira aula, Denise, de função do segundo grau, função quadrática. Como você tem o livro, vai para a página 182, Denise. Certo. 182. 182. Ok, Jó. Tudo que eu falei para vocês aí agora, tudo que eu falei, está escrito aí na definição. Denise deve estar vendo aí agora. Então é interessante, Sérgio. É interessante, Denise, que vocês saibam identificar. Ó. Por exemplo, se eu chegar aqui e fizer isso, ó. Mais 5x menos 6. Eu preciso, Denise, saber quem é o A, quem é o B, quem é o C. Porque se eu não souber quem é o A, quem é o B, quem é o C,
eu não faço nada, nada em função do segundo grau. Por quê? Você não vai traçar um gráfico, você não vai calcular as coordenadas do vértice X, do vértice Y, do vértice. Você não vai fazer bulhufas, merrecas, de nada, não faz. Então, é interessante que você perceba e saiba identificar quem é o A, quem é o B, quem é C. Ó. Ó, olha aqui, Denise, o A é o 3, o coeficiente de X ao quadrado. O B é o 5 e o C é o menos 6. Não tem problema? Não tem problema. Aqui, Denise, eu tenho função G de X, Denise. Eu tenho aqui, Jesus, menos x ao quadrado mais 9x. Está aqui, ó. Pô, você já percebe, ó. Ô, Denise, ô, Sérgio, constrói o gráfico para mim dessa função, pô. Aí você vai querer saber quem é o x do vértice, quem é o y do vértice, pô, quem são as raízes. Pô, tudo direitinho. Pô, mas aí você precisa saber quem é A, quem é B, quem é C. Por quê? Ah, por que eu tenho que saber? Por que eu tenho que saber quem é A e quem é B, C? Por causa de uma fórmula que no Brasil, somente no Brasil, é conhecida como fórmula de Bhaskara. Olha aí você, fórmula de Bhaskara. Sem essa fórmula, você não consegue calcular as raízes de alguma. Essa aqui até dá de cabeça. Essa aqui até dá 0 e 9. Essa aqui é tranquilo, não tem problema. Mas tem outras que, se não for por aquela dali, um abraço, passe bem, você não faz nada. Então, por isso que vamos aprender a saber quem é o A, quem é o B, quem é o C. Tá bom? O A é menos 1, o B é 9 e o C vale 0. Percebeu o detalhezinho? O C, aí vou botar 0 aqui de maneira ridícula. Maneira ridícula, ridícula. Só eu sou capaz de fazer essas coisas. Ninguém mais na humanidade é capaz de fazer essas coisas patéticas, ridículas. Olha, eu não preciso escrever isso. Se quiser dar risada, pode dar risada, porque realmente deve ser incontrolável a vontade da risada, viu? Então, deixa eu tirar isso daqui, só para mostrar para você que o C vale zero. O C vale zero. Pronto. Mais um exemplo? Vamos ver mais um exemplo? Vamos ver mais um? Aqui, H de X. Olha aqui, Denise. Ó, x ao quadrado sobre 3 menos 10. Isso. Olha aí, Denise. Quem é o A, quem é o B, quem é o C? Caraca. Caramba. E eu acho que o A é o 3. O A é o 3. Não, o A não é o 3. Cuidado. O A não é o 3. O A não é o 3. Deixa eu botar aqui, porque lá embaixo eu já não tenho mais espaço. Na realidade, o que você tem é isso aqui, ó. Ó. Ah, bom, aí já fica mais claro. Você já percebeu que o A não é 3. O A é 1 terço e não 3. Menos 10. Agora. Então, quem é o A? O coeficiente A, 1 terço. O B é zero, percebeu que o B, ó, tá aqui o meu dedo em cima, ó. É aquele cara que multiplica com x elevado a 1. É o cara que multiplica com x elevado a 1. Aqui era 5, aqui era 9. Mas aqui você não tem x elevado a 1. Aqui você não tem x elevado a 1. Aqui você não tem x elevado a 1. Portanto, o B é zero. E o C, menos 10. Pronto, Denise. Olha aí, Denise. Pronto. Está apresentado para vocês dois a função polinomial do segundo grau, Denise. Ok? Bom, o que é que a gente vai fazer agora, Denise? O que é que nós vamos fazer agora? Bem simples. Bem simples. Eu vou querer, Denise. Aliás, eu vou inventar uma questão baseada na R1. A R1 que você tem nessa página, Denise, eu vou inventar uma questão aqui agora. Vou inventar uma questão
baseando-me nela. Vou olhar para ela e vou fazer uma pequenina adaptação. Não é exatamente igual a R1, Denise. Eu vou fazer uma pequenina adaptação. Bom, é uma pequenina adaptação. O lance é o seguinte, ó. Olha aí, Sérgio, Denise. Eu posso chegar para você e pedir isso aqui, Denise, ó. Ó, o que é que eu poderia pedir para você? 5x ao quadrado menos 6x mais 7. Eu posso chegar para você e pedir isso aí, porra, numa boa. Porra, legal. Isso. Ó, posso aí chegar para você e pedir isso aí para você. Agora, olha, eu quero que você me dê, Denise, o F de 3. Pronto, Denise. Me dê a imagem de 3. Me dê a imagem de 3, Denise. Denise, me dê a função de 3. Pô, o que é que você faz? Pô, simples. No lugar de x, Denise bota 3. Aí fica ridículo a questão. Ó, tranquilo. Ó, é fácil, professor. O senhor quer a imagem de 3? Espera aí, que eu lhe dou agora. Espera aí. Então, vamos ler. Vamos ver quem é aqui, então. Vamos ver, vamos ver. Olha aí, garoto. 45 menos 18, 27. 27 mais 7, 34. Mas por que foi rápido, Denise? Porque você sabe, Denise, quem é o A, quem é o B, quem é o C. Agora, se eu chegar para você e disser, Denise, ô Denise, se liga aqui agora. Olha, Denise, fica ligado aqui. Eu quero que você me dê, Denise, o F de 5. Nem eu, nem você, Denise, nem você, Sérgio, não tem como resolver essa questão. É impossível. Matematicamente, humanamente, impossível nós resolvermos. Não tem como, Denise. Oh, o senhor está de brincadeira comigo, professor? Porra. Oh, por quê, professor? Não tem como. Não tem, professor. Impossível. Porque ali foi fácil. Eu sabia o valor de A. Sabia o valor de B, sabia o valor de C, pô. Fácil. Mas ali eu não tenho, eu não sei quem é A. É exatamente essa indignação mesmo, Denise, que a gente tem. Bom, não tem como eu saber quanto é o valor de 5, o F de 5. Ou o F de qualquer número, também pode ser o F de 3, qualquer número. Não importa, garota. Não importa. Isso. O que é que você tem que fazer então, Denise, Sérgio? Pô, primeira providência. Eu tenho que descobrir quem é A, quem é B e quem é C. Eu tenho que descobrir quem é A, quem é B e quem é C. Pô, mas para descobrir quem é A, quem é B e quem é C, eu preciso de algumas informações. Então, deixa esse cara aqui, por enquanto, e vamos pegar as informações, Denise, que ele te dá no R1. Ele chega para você e diz, Denise, o F de 1 é zero. Ó, o F de 1, Denise, é zero. Ele está dizendo para você. Está vendo essa função, Denise? Pois bem, o F de 1, a imagem de 1 é zero. Aí ele diz, olha, o F de 0 é 1. O F de 0 é 1. Joia. E olha, o F de 2 é 1. A imagem do 2... A imagem do número 2 é o número 1. Pô, se o cara faz isso para mim, eu agora tenho como calcular o F de 5. Sabe por quê, Denise e Sérgio? Porque com essas informações, F de 1 igual a 0, F de 0 igual a 1 e F de 2 igual a 1, agora eu tenho condições, Denise, de descobrir A, B e C. E cairia naquela situação que eu botei aqui nesse instante. Agora sim eu tenho condições de saber quem é o B. Quem é o A, quem é o B, quem é o C. É isso, Denise, que consiste essa questão. É um tipo de questão cujo objetivo é fazer você criar intimidade
começar a criar, porque em uma aula só ninguém cria intimidade com isso, mas começar a criar intimidade no trato, né? Na lida, no trato, no trabalho com função do segundo grau. Então, fica esperta, fica esperto, que é para ver o que a gente vai fazer aqui. Ó. Se liga, vai. Então, vamos começar. Hoje eu estou bonzinho. Então, eu já sei que f de x é igual a y. Não deveria mostrar, mas tudo bem, vou mostrar, vai. F de x é igual a y, tá bom? Y é a função de x. Y é a imagem de x. Então, eu vou usar esse conceito aqui, ó. Eu vou pegar aqui o f de x, Denise, igual a ax ao quadrado mais bx mais c. Aí ele chega para você e diz, Denise, ó, olha para cá, f de 1 é igual a zero. Aí você olha, pô, peraí, f de 1 é igual a zero, pô, peraí. F de x, f de 1. Pô, então x é 1. E o y, o y é zero. Quando você faz isso, Denise, aí fica fácil. No lugar de f de x, isso aqui vira y. Olha lá, Denise. A, x ao quadrado, mais bx mais c. Pô, mas aí é fácil. Você vai botar um zero aqui, Denise. No lugar de x, Denise, você vai botar o número 1. No lugar de x, você vai botar o número 1 mais c. Caramba! Olha aí o foi que você conseguiu, Sérgio, Denise. Você conseguiu isso aqui, ó. A mais B mais C é igual a zero. Quem é A, quem é B, quem é C, ainda está muito cedo para eu descobrir, mas eu sei que a soma deles dá como resposta o número zero. Bom, deixa isso aqui, porque com toda certeza vai ser útil para a gente lá na frente. Isso aqui vai ser útil. Tá joia? Muito bem. Agora, Denise, eu venho para cá. Ó, aqui meu dedo. Tá vendo, Denise? Eu tenho aqui ax ao quadrado mais bx mais c. Aí eu sei, Denise, que f de zero, Sérgio, é igual a 1. F de zero é igual a 1. Aí você olha para lá, já deveria estar no seu DNA, viu? Aquilo ali tem que estar no DNA. Isso aqui é x. Isso aqui é y. Ok, joia. Pô, isso aqui. Oi, peraí. Isso aqui é a mesma coisa de y. Ax ao quadrado mais bx mais c. Então, Denise, isso aqui vira 1. Isso aqui vira 1. O y vale 1. E o x, Denise, eu vou substituir por 0, Sérgio. Olha aí você. Ah, olha aí você. Caramba! Olha que maravilha! Já descobri o valor de c. Nessa brincadeira aqui, Sérgio, eu já descobri o valor de C, cara. Fala sério. Aqui, ó, C igual a 1. Pô, C igual a 1. Caraca, pô, então eu já posso jogar 1, ó. Não é que vai resolver, não, mas dá uma certa esperança pra gente, né? Pronto, vou apagar aquilo ali em cima por uma questão de espaço. E vocês dois já perceberam que nós vamos cair em um sistema de equações, viu, Sérgio? Aí a gente vai precisar de Gugu Dadá. Denise já viu isso comigo. Você, logo, logo, Sérgio, você verá. Denise já viu, já passou pelo livro 1, Denise. Denise é guerreira, viu? Guerreira, conseguiu. Ela sobreviveu ao livro 1, Sérgio. Ela sobreviveu. Ela saiu-se vitoriosa na luta dela contra o livro 1. Caramba. Você está travando essa batalha agora, Sérgio. Toda certeza você também sairá vitorioso. Então, se você sentir algum desconforto aqui agora, Sérgio, é porque você ainda não viu o sistema de equações. Denise já viu, tá bom? Então, vamos lá, Sérgio. Eu venho para essa aqui agora, garoto. Ó. Olha para cá. Eu tenho
f de 2 igual a 1, pois cara aqui é x, cara aqui é y, joia. Pô, isso aqui é y, ax ao quadrado mais bx mais c. Pô, beleza. Vamos substituir, Sérgio? No lugar de y, eu vou botar o número 1, Sérgio. Vou botar o número 1. Joia? É isso mesmo? É, f de 2 igual a 1. Igual, olha, Sérgio. No lugar de x, eu vou botar o número 2. Mais, no lugar de x, eu vou botar o número 2. Aí eu tenho, Sérgio, 2 ao quadrado, 4. Tá vendo? 2 ao quadrado, 4. Mais 2b, mais 2b, mais c. Ih, Sérgio. Olha aí, garoto. O que é que a gente vai fazer, Sérgio? Vamos reunir esta equação com esta equação. Vamos botar aqui, Sérgio. Ó. Vamos botar aqui, vai. A mais B mais C. A mais B mais C igual a zero. Agora vamos botar aquela ali, Sérgio. 4A mais 2B mais C igual a 1. Professor aí. Oi, o que é? O valor de C o senhor já sabe, é 1. Aproveita e substitua ali. Beleza, eu gostei da sugestão. Ó. Gostei. Realmente, não tinha observado, não. Eu já sei o valor de C. Ó. C é 1. Então, eu chego aqui e boto o número 1. No lugar de C, eu boto o número 1. Porra, legal. E aqui eu fico com zero. Aqui é 4A mais 2B. No lugar de C, eu boto 1. Igual a 1. Bom, caso alguém não tenha copiado, aí está no YouTube. Hoje eu estou transmitindo. Aliás, você aí do YouTube, bom dia para você. Bom dia, seja bem-vinda, bem-vindo. Primeira aula de função do segundo grau. Bom? Então, Denise e Sérgio, eu vou apagar essa parte aqui, ó. Se vocês não tiverem copiado, depois espera um pouquinho, ou então retrocede aí o vídeo. Acho que dá para, não sei, eu tenho a impressão que ao vivo dá para você voltar um pouquinho, né? E ver o que passou. Mas depois, de qualquer maneira, você copia isso. Tá certo? Bom, agora, Sérgio, a gente vai. Nós montar, não, nós já temos um sistema. Nós já temos um sistema. É só para não me lembrar, eu apaguei ali, não deveria ter apagado. Eu quero F de 5, é, senão eu fico perdido. Então vamos lá, Sérgio. É aqui que entra, Sérgio, o livro 1. Para Denise, isso aqui vai ser um passeio no parque, para Denise. Vai ser um piquenique agradável no parque. Para você, Sérgio, caso não seja, já sabe, né? Passa esse 1 para cá, Sérgio, já sabe. É porque você ainda não viu sistemas comigo. Passa esse 1 para lá, Sérgio. Passou? Passei, professor. Agora pega esse 1, Sérgio, passa para o outro lado. Quando chegar lá, ele zera. E você fica com isso aqui, Sérgio. Isso, Sérgio. Olha aí, garoto. Tá vendo? Olha aí, garoto. Muito bem. Cara, o que é que a gente vai fazer aqui, pô? Aí você tem meta-adição, meta-comparação, meta-substituição. Somente por uma questão que eu não consigo resistir. Não tem jeito, cara. Não tem, eu não tenho, tem mais cura para mim, não, cara. Quando eu vejo uma equação dessa aqui, é inevitável, eu pego o lápis e simplifico ela. 4 dividido por 2 dá 2, 2 dividido por 2 dá 1. Isso, olha aí você, ó. Beleza. Pô, legal, joia. E agora, o que é que a gente faz agora? Pô, bem simples. Bem simples. Vamos aplicar método da adição. Método da adição. Então, vou multiplicar isso aqui por menos 1. E vou deixar debaixo do jeito que ela está. A vezes menos 1 dá menos A. B vezes menos 1 dá menos B. Menos 1 vezes menos 1 dá 1. Repete a de baixo numa boa. Isso. Ó.
Por motivo, Sérgio. Por motivo, Sérgio, que você vai ver lá quando a gente entrar em sistemas. Esse B de cima com B de baixo, eles serão cancelados porque são números opostos. E aí você fica com menos A mais 2A, vai dar A. Opa, Sérgio! Jesus amado! Achei o valor de A. Nessa brincadeira, achei o valor de A. Pô, brincadeira, meu. Achei o valor de A, cara. Achei o valor de A. Quer o valor de B? Papai do céu mandou dizer que eu posso pegar essa daqui ou essa daqui. Eu vou pegar essa. Então, Sérgio, A mais B igual a menos 1. Professor, joga o número 1 aí para A. Isso. Olha aí, Sérgio. Pronto, garoto. Ó. B é menos 2, Sérgio. Caramba, Sérgio. B é menos 2. Tá, professor? E daí? Explique agora. Para que essa alegria toda do senhor? Pô, porque eu tenho A, tenho B e tenho C, Sérgio. Pô, aí... Tá, professor, mas eu ainda não entendi direito. Me explica o motivo dessa sua alegria. Porque agora, Sérgio, eu posso resolver o que me pediram. F de x é ax ao quadrado mais bx mais c. Então, f de x vai ser. O A, Sérgio, é 1, que de maneira bem ridícula, eu estou botando esse 1 aqui. O B, Sérgio, o B é menos 2, que eu vou botar aqui, Sérgio, ó. Menos 2, mais o C que a gente descobriu, Sérgio. O C é 1. Acabou, cara. Olha a função aqui, ó. Ó. Olha aqui, Sérgio. Jesus amado. Ali, cara. Pô, fala sério. Fala sério. Essa é a função. Tá, mas para que que serve? Para calcular o F de 5. Para calcular o f de 5. Olha aqui, ó, f de 5. Vamos ver, Denise? Ó, 5 ao quadrado menos 2 vezes 5 mais 1. Vamos ver, Denise, quanto é que dá o f de 5? 5 ao quadrado, 25. 25 mais 1, 26. 2 vezes 5, 10. Pronto, garota Denise. Acabou. Achei, Denise. Achei, Denise. F de 5 igual a 16, Denise. Denise, Sérgio, estou com a garganta seca. O que é que significa isso, meu querido, minha querida, meus queridos e minhas queridas do YouTube? Significa, Denise, que eu vou inventar uma questão para você, garota. Eu vou inventar uma questão para vocês, tá bom? E vocês vão... Aliás, Denise, espera aí. Faça da EPK, B2, vou botar para Sérgio aí. A B2 EPK. EPK caiu no... Bom, tudo bem, já tem um certo tempinho que caiu essa questão, mas B2 EPK. Eu vou jogar aqui para Sérgio, que é o tempo de eu beber água, Sérgio. Sérgio, a questão é a seguinte, viu, Sérgio? Ele dá para você, Sérgio, essa função aqui. Olha, Sérgio. Ó. Ele dá para você essa função, ok? Aí chega e diz, Sérgio, f de 7 é igualzinho ao f de 2. A função do número 7, a imagem do número 7, é igual à imagem do número 2, que vale zero. Ambas as imagens valem zero. Ok? Aí ele diz, Sérgio, além do mais, f de 0 é igual a 42. Ele está dizendo para você. Então, ele quer que você dê, levemente diferente, Sérgio, ele quer que você dê o valor de A menos B. Ele quer que você dê isso, Sérgio. Quanto vale A menos B? Para isso, Sérgio, você vai ter que descobrir o valor de A, vai ter que descobrir o valor de B. E é o que você vai fazer agora, garoto. Você e Denise aí, também quem tiver aí do YouTube,
Ah, quer saber uma coisa? Deixa eu levar esse microfone, que é melhor para mim eu levar ele do que desligar ele aqui agora. Vai, dá um tempinho aí para beber água. Denise, eu vou resolver essa questão, Denise. E se você quiser, Denise, se você acabar essa questão antes da minha resolução, eu ver uma aqui. Olha, Denise, você pode fazer a B1. Está me ouvindo, Denise? Estou sim, está Tá. certo. Eu vou fazer ela aqui agora, B2, mas possa ser que você termine antes de eu terminar essa. E aí você não vai ficar aí bestando. Aí você aproveita e faz a B1. Ela já é um pouco mais sofisticada. Combinado? Combinado. Joia. Então deixa eu fazer essa B2 aqui para meu amigo Sérgio. Uhum.
Vamos lá, Sérgio. Vamos lá. Vamos ver como é que a gente resolve essa, Sérgio. Vamos ver. Ok, Sérgio. Então vamos começar, Sérgio. Y é ax ao quadrado mais bx mais c. Pô, mas peraí. F de 7 é igual a zero. Tá vendo, Sérgio? Pô, então aqui é x e aqui é y. Ah, então é assim, né? Então, peraí, pô, no lugar de y eu vou botar zero. Exatamente. No lugar de x eu vou botar 7, Sérgio. No lugar de x eu boto 7. Pronto. Olha aí quem é. Zero igual a 49A mais 7B mais C. Pô, igualzinho lá na aquela. Não é igualzinho à equação, é igualzinho à situação. Pô, igual, situação idêntica, velho. Idêntica. Aí, Sérgio. Muito bem, Sérgio. Muito bem, Sérgio. Onde é que a gente vai, Sérgio, agora? Pô, vamos pegar o F de 2, Sérgio. F de 2 é igual a zero. Já sei, aqui é x, aqui é y. Isso, a gente tem y, ax ao quadrado mais bx mais c. Porra, y é zero e x agora é 2. X é 2. Então fica 2 ao quadrado mais b vezes 2. Mais C, Sérgio. Então, eu fico com 2 ao quadrado, 4. É isso? 4. Mais 2B. Mais C igual a zero. Aí. E aí, de novo, a mesma situação. Bom, tá certo. Já tenho duas equações. Tá vendo, Sérgio? Duas equações e três incógnitas. O time das incógnitas está ganhando de 3 a 2, Sérgio. Isso não é legal, não. Tem que dar empate, viu, Sérgio? O senhor dá para o senhor ser mais claro o negócio de dar empate 3 a 2. O que é que o senhor está querendo dizer? O time das incógnitas tem 3, A, B e C. E o time das equações tem 2. Então, o jogo está sendo ganho pelo time das incógnitas. 3 a 2. Está ganhando de 3 a 2. O legal é quando você empata. 2 a 2, 3 a 3, 4 a 4, 5 a 5, que aí você mete um sistema simples ou complexo, você consegue resolver. Mas assim, aí aqui fica complicado, Sérgio. Tem mais incógnita do que equação. Isso não é legal. Você aprenda essas coisas, não é legal isso. Pô, professor, tá faltando essa informação. Bom, então nem tudo está perdido, ainda resta uma esperança. Tem essa aqui que eu não trabalhei, ó. Então vamos para ela. Vamos para ela. Então lá vou eu, vai. Eu tenho quem, Sérgio? Eu tenho F de 0 é 42. Eu tenho X e eu tenho Y. Opa, opa, parece que vai clarear agora. Parece que vai clarear agora. Então, eu tenho o Y vale 42, o X vale zero, Sérgio. Eu não estou inventando, eu sei disso. Mas o X vale zero. Opa, Sérgio, clareou. Vai zerar todo mundo aqui, vai ficar 42 igual a C. Pô, já agora, tá vendo? Ó, ah, o sorriso volta a aparecer no rosto. Nem tudo está perdido. Eu estava começando a ficar preocupado, cara. Pô, nessa brincadeira aqui, ó. Preocupação vai ter minha amiga Denise se ela encarar a B1. Tomara que ela encare. E a gente só cresce na dificuldade. Ela vai sentir um pouco de dificuldade na B1.
Porque ela não vai encontrar o C. Ela não vai encontrar o C. Caramba, serão três incógnitas e três equações. Aí é osso. Mas nada que ela não consiga, com um pouquinho de esforço, resolver. Nada. Bom, Sérgio, o que a gente vai fazer aqui agora? Vamos fazer o seguinte, cara. Vamos botar isso aqui, 49A. 49A mais 7B. Mais 7B. Mais C igual a zero. Vamos pôr essa daqui, Sérgio. 4A mais 2B. Mais 2B. Mais C igual a zero. Joia. Só que, Sérgio, C é 42. Pô, então vamos substituir C por 42, pô. Você chega lá e substitui C por 42. Eu acabei de descobrir que C vale 42. Então deixa eu botar aqui, Sérgio. 49A mais 7B mais 42. Está aqui, Sérgio. Igual a zero. 4A mais 2B mais 42. Igual a zero, Sérgio. Olha, tá vendo? Caiu num sistemazinho, Sérgio. Caiu num sistemazinho de duas equações, duas equações. Opa, empatou o jogo, 2-2. O jogo empatou. Duas incógnitas, duas equações. Pô, aí é legal. Pô, assim é legal. 49A mais 7B igual a menos 42. Passa esses 42 lá para o outro lado. 4A mais 2B igual a menos 42. Joia. Muito bem. E aí, você ainda não tem essa visão, viu, Sérgio? Você ainda não tem, mas logo, logo você terá. É uma questão só de treino. É treino. Treinamento. Você não tem a visão de perceber, que a sua visão ainda é de iniciante, perceber que essa equação que eu estou pondo o dedo, ela é simplificável. Você pode encontrar uma equação equivalente a ela, mas de maneira mais simplificada. É interessante você fazer isso para não ficar com coisas muito grandes, sério. Tá, professor, mas eu não estou enxergando. O senhor pode me dizer? Você pode dividir essa equação aqui, todo mundo por 7. É isso que eu falo, sério. Você pode dividir todo mundo por 7. É isso que eu falo, os olhos treinados. Olha, Sérgio, eu posso simplificar isso aqui por 7, posso simplificar por 7 e posso simplificar por 7. Olha que maravilha, Sérgio. 49 dividido por 7. 7 dividido por 7. Ó, acho que você entendeu. 42 dividido por 7. É isso que eu falo. É isso. É o olhar treinado. O olhar treinado. Espero que seja esse o objetivo. Um dos objetivos, é claro. Pai Sérgio, está aqui, ó. 7A mais B igual a menos C. Repete a de baixo. E agora, Sérgio, um sistemazinho bem bobo. Um sistemazinho, Sérgio. Bem bobozinho, ó. 7A mais B igual a menos 6. 4A mais 2B igual a menos 42, Sérgio. Olha aí, garoto. Vamos aplicar mais uma vez, Sérgio, adição. Método da adição. Não é porque é o que eu mais gosto, não. Aliás, eu não tenho um método preferido. Método é método. Um método é mais vantajoso em determinadas situações do que outro método. É isso. Não é porque um é melhor do que o outro. Não, nada a ver, pô. Ali, no caso aqui agora, para mim, na minha opinião, o mais vantajoso, Sérgio, é a adição. Por quê? Porque tá fácil desaparecer, Sérgio, com a incógnita B. Eu mando ela lá para aquele lugar. Fazendo o quê? Bem simples. Eu vou fazer esse cara aqui que eu estou pondo o dedo, tá vendo? Eu vou fazer ele valer menos 2. Eu vou fazer ele valer menos 2, porque aí desaparece com 2. Menos 2 com 2, zero. Opa, mandei o B para aquele lugar. É o que eu quero. Como é que você vai fazer? Simples, eu multiplico todo mundo por menos 2. Simples assim. Simples assim. Mais simples do que isso, impossível, Sérgio. Até eu chego aqui e faço isso, ó. Olha aí. Ó,
Isso. Vamos lá, Sérgio? Então, vamos chegar aqui, Sérgio, ó. Multiplicar todo mundo por menos 2, Sérgio. Pronto, aí você. Vamos lá, você vai entender. Menos 2 vezes 7 dá menos 14. B vezes menos 2 dá menos 2B. Menos 6 vezes menos 2 dá mais 12. Repete, não mexe lá de baixo, em nome de Jesus. Não mexa lá de baixo. Não mexa. Não mexa lá de baixo. Menos 42. Pronto. E agora, professor, o que é que a gente faz? Simples. Adição, meta-adição. Some todo mundo aqui agora. A com A, B com B, número com número. A com A, B com B, número com número. Quando você faz isso, é, olha que maravilha. Menos 2B, mais 2B, vaza. Um abraço. Menos 14A mais 4A, Sérgio, fica com menos 10A. 12 menos 42, Sérgio, você vai ficar com menos 30, Sérgio. Brincadeira, hein, meu? Brincadeira, meu. Multiplica por menos 1 dos dois lados, Sérgio. Isso. A igual a 3, Sérgio. Olha que maravilha. Já descobriu o valor de A é 3, Sérgio. Fala sério. Então vamos lá, Sérgio. Tem que descobrir o valor de B agora. Pô, mas aí é fácil. Pô, brincadeira, meu. Papai do céu mandou dizer que eu vou pegar essa daqui. Como eu sou teimoso, eu vou pegar essa daqui. Então vamos lá. 7A mais B igual a menos 6. O A é 3. O A é 3. Tá vendo, Sérgio? O A é 3. Então, joga ali no lugar de A, você joga um 3, Sérgio. Mais B, Sérgio, igual a menos 6. Isso vai dar 21 mais B igual a menos 6. B vai ser menos 6 com menos 21. B igual a menos 27. O que é que ele quer mesmo? Acho que ele quer isso, A menos B, Sérgio. Ele quer que você dê A menos B, Sérgio. A menos B. Vamos fazer A menos B? Vamos lá. O A dá 3. E o B dá menos 27, Sérgio. Menos com menos dá mais. Um abraço, Sérgio. Tá aí, ó. Olha aí, ó. Bingo, Sérgio. Isso, garoto. Isso. Mente aí só as pontas aí agora. Isso. Essa foi, Sérgio, a questão B2, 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 D de dado 30. Bingo. Agora deixa eu ver minha amiga Denise aí. Denise, como é que você está aí? Já finalizei essa, tinha finalizado, estou na primeira. Tá na B1 agora? Isso. Tá sentindo o drama, não tá? Tô pensando aqui. Quer ajuda, minha amiga? Acho que eu vou tentar mais um pouquinho aqui. Tá bom, qualquer coisa você me chama. Tá certo. Qualquer coisa você me chama. Qualquer coisa você me chama. Pode ficar à vontade, sem estresse. Sem estresse. Pode ficar à vontade aí. Eu não vou avançar, não. Eu vou esperar você para avançar. Enquanto isso, Sérgio, fala comigo aí, Sérgio. Tá tudo bem com você aí? Você está entendendo direitinho, Sérgio? Sim. Tá tudo jóia, né? Tá tranquilo, você tá entendendo tudo que eu tô passando? Sim. Jóia. Então vamos fazer o seguinte, Sérgio. Vamos fazer o seguinte. Vamos esperar a Denise. Vamos esperar a Denise. A gente esperar a Denise. Eu vou passar uma para você não ficar aí bestando também.
Eu vou passar uma para você, o pessoal do YouTube aí também que estiver me assistindo, agora ou depois, não importa. Eu vou inventar uma aqui para a gente esperar a Denise. Então, a brincadeira, Sérgio, é a seguinte, garoto. A brincadeira, garoto, é a seguinte, ó. Deixa eu inventar aqui no quadro lateral, Sérgio. Isso. É bom porque você não vê a resposta e, ao mesmo tempo, eu também não faço nada de errado. Porque, pô, fazer errado ninguém merece, né, pô? Eu faço uma. Você tem um trabalho miserável para depois terminar. Não, professor, o senhor inventou a questão errada. Então, se liga, garoto. Então, a brincadeira é a seguinte, Sérgio. Você tem essa função. E, garoto Sérgio, o F de 1. F de 1 é 2, Sérgio. Muito bem, F de 1 é 2, Sérgio. Depois, Sérgio. Depois, Sérgio. Olha, Sérgio, eu tenho F de 0, Sérgio, igual a 6. Certo, joia. E depois, Sérgio, eu tenho. Isso. F de menos 1. Cuidado, é negativo, Sérgio. Botei negativo aqui agora. Vai dar certo. 12, Sérgio. Pronto. Então é o tempo da gente esperar Denise. É o tempo da gente esperar a Denise. Bom, então, Sérgio, eu, para o seu próprio bem, pro seu próprio bem, eu vou deixar você sozinho agora, Sérgio. Você vai largar minhas mãos e vai tentar andar sozinho, Sérgio. Entra aí, garoto. Sem pressa, Sérgio. Você também aí do YouTube, vai tentando resolver e daqui a pouco a gente resolve.
Aliás, Sérgio, eu nem pedi para você. Espera aí, Sérgio, eu quero que você me dê isso, ó. É, fiz bobagem aqui agora, Sérgio. Ó, é isso. Agora que eu me toquei. Eu dei as informações para você, mas não disse o que é que eu queria. Isso aí, eu quero isso. Eu quero que você me dê a imagem de 5, Sérgio. Eu quero que você me dê a imagem de 5, Sérgio.
Aí, Sérgio, A, B e C. A, B e C. Pronto, Sérgio, descobri a função. Essa é a função. Descobri a função. Agora é só você calcular o que se pede. F de F5. É só substituir X por 5. Bom, substitui agora, Félix. Vai dar 5 ao quadrado 25. 5 ao quadrado dá 6, né? É o F5 que eu estou pedindo, né? Pessoal, quais os valores de Oi. aparecer que deu? Travou, minha amiga. Quer ajuda? Quero, eu não cheguei na Tá, resposta tá bom. Tá errada. joia, joia, joia. A gente vai para ela. A gente vai para ela. No problem. No problem. Vamos para ela. Tudo bem aí, Sérgio? Não, travei um pouco. Olha lá. Tá, tudo bem aí com você nessa resolução? Não, a resolução tá de boa. Só que eu não Tá, cheguei. tranquilo. Aí você termina ali calculando o F de 5 agora. É só você substituir ali e calcular F de 5. Tá bom. Posso apagar? Rapidinho, essa câmera tá desligada. O áudio tá desligado, é isso? A câmera. A câmera, sim, peraí. Caramba, o que eu fiz aqui? Caramba. É, realmente, você tem razão. Eu desliguei a câmera. Peraí. E agora, legal? Tá legal. Áudio e vídeo numa boa? Numa boa. Joia, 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 joia. Vamos fazer a questão para a Denise, a B1. Eu vou botar a B1 aqui. Vamos ver aqui, vai. Ela já é um pouquinho mais sofisticada. Denise, você teve dificuldade? Por que que você teve dificuldade? Eu vou lhe dizer por que que você teve dificuldade. Se fosse duas equações e duas incógnitas, você com certeza teria conseguido. O problema é que ela fica com três equações e três incógnitas. Três equações e três incógnitas.
E aí, como você ainda não viu um assunto chamado sistemas lineares, o nome do assunto é sistemas lineares, é método do escalonamento ou então é regra de Cramer. Aí, por isso que você, digamos assim, foi mordida pela questão. Eu vou tentar resolver essa questão sem usar métodos, não faria sentido eu usar métodos de escalonamento para nenhum de vocês aqui agora. Mas lembre-se que tem um método que é mais rápido, mais fácil. Eu acho que é mais rápido do que é mais fácil. É, não sei, não sei. Os dois. Mas por enquanto a gente vai ficar fazendo por substituição, tá bom? Já que você ainda não sabe matriz, determinantes, que é o que a gente verá. Muito bem, então lá vamos nós, Denise. A questão B1 é a seguinte: você tem uma função quadrática. Você tem uma função quadrática. Certo? E ele chega para você e diz: olha, f de 1 é 4. F de 1 é 4. Muito bem. Olha. O F de 2 é zero. O F de 2 é zero. A imagem de 2 é zero. E o F de 3 é menos 2. O F de 3 é menos 2. É isso mesmo, Jesus? É. F de 3 menos 2? F de 2 igual a zero. F de 1 igual a 4. Aí ele chega para você e diz: ele quer que você dê, Denise, esse produto. Caramba! Olha aqui, Denise. Então vamos trabalhar, Denise. Vou começar, Denise. Fica esperta. Fica esperta aí você. Bom, f de 1 igual a 4, Denise. Você já sabe, isso aqui é x, isso aqui é y. Portanto, isso aqui, Denise, vira. Olha, Denise, aqui vai virar 4. Aqui vira 1, Denise. Aqui vira 1. Isso, olha aí, Denise. A mais B mais C igual a 4. Até aí eu tenho certeza que você conseguiu ir. Joia. Confere, confere. Vamos pensar aqui, Denise, agora. F de 2 igual a zero. Então, ó, X, Y. A gente vem aqui, Denise. Y igual a AX ao quadrado. Quer ir mais rápido? Tudo bem, eu não posso, mas você pode e deve ir mais rápido. Eu tenho que ir o mais devagar possível. Mas você pode já ir botando o que você está enxergando. Eu é que não posso ir rápido de maneira nenhuma. Então, Denise, eu fico com 4A. Olha aqui, Denise, 4A mais 2B mais C igual a zero. Circula, destaca, aliás. Vou lá não, destacar. Confere, 4A mais 2B mais C. Confere, joia. Muito bem, Denise. E a última informação, Denise. F de 3, garota, menos 2. Você já sabe, Denise. Vem para cá, Denise. Isso, vamos lá. Menos 2. 3 ao quadrado, Denise. 3 ao quadrado, mais B, mais C. Então, a gente fica, Denise, com 9A, Denise, mais 3B, mais C, igual a menos 2. Denise, passa o olho rapidão aí. Vê se não foram essas equações que você encontrou. Exatamente iguais, Denise. Foi, exato. Exatamente. Agora,
Agora preste atenção, aí é que vem agora o segredinho, tá bom? Agora é que vem o segredinho. Eu quero que você preste atenção no segredinho que eu vou contar para você. Preste atenção. Eu não posso fazer escalonamento em regra de Cramer, então a gente vai fazer substituição, tá bom? A gente vai carregar pedra. A gente vai carregar pedra aqui agora. Então a brincadeira é a seguinte, Denise. Você ficou desconfortável porque tem três equações, três incógnitas. Você não se sentiu em casa. Então vamos fazer o seguinte: vamos fazer uma pequenina manipulação para você ficar em casa, você se sentir num ambiente familiar, que é reduzir isso para duas equações e duas incógnitas. Como, professor, eu vou fazer isso? Bem simples. Ó, tá vendo aqui, ó? Presta atenção no que eu vou fazer. Vou pegar essa daqui que você está vendo, ó. E eu vou isolar A. Presta atenção na sacada. Eu vou isolar A. Eu vou começar a fazer. Ó, já comecei, viu? Se você. Ô, um momentinho, por favor. Um momentinho aqui. Pessoal, eu vou atender aqui a porta rapidão. Rodrigo. João Rodrigo. É só apoiar? Valeu, garoto. Valeu, valeu. Bora. Ah, não é possível. É tocar aqui, o bichão reclama que eu fiz alguma bobagem. Ah, eu tô dizendo, é tocar ali já era, velho. Ah, fala sério. Ah, vai ser sensível assim lá naquele lugar. Oh, não pode tocar não, é? É estressado, é? Eu, hein? Vou até evitar respirar perto, porque se eu respirar perto demais, ele. Então, Denise, ó, ó pra cá. Ó, vou isolar o ar, viu, Denise? Isso. Pronto, garota. Isolei o ar. Tá isolado aí o ar. Tá, mas tá bom. Mas eu ainda não entendi, professor. Por que que o senhor vai isolar o ar? Tá bom. Então eu vou chegar aqui, Denise, ó. Tá vendo aqui? Esse cara que eu tô pondo o dedo? Vamos substituir A por aquela expressão. Aqui, Denise, ó. Se eu isolei aqui, você não vai substituir aqui. Pelo amor de Jesus. Se você isolou aqui, como é que você vai substituir nela mesmo? Isolou aqui, substitua nas outras. Repete, professor Ayrton. Você isolou. Você isolou aqui, como é que você quer isolar nela mesmo? Você vai obter uma identidade. Então, não é. Você isolou nessa daqui, isolei. Então, substitua naquelas outras duas que você não mexeu. Tem um para cá, Denise. 4A. Ó, fica esperta. 4A mais 2B mais C igual a zero. Se liga, Denise. Ah, ó, de vermelho aqui. Ó. O A eu vou jogar isso aqui, Denise. Tá vendo? Ó, ele isolado aqui me olhando. Ele tá falando comigo. Oi, rapaz, pelo amor de Deus, me joga logo ali. Aqui, ó. Caramba, Denise, olha ali você, ó. Jesus amado. Ó. Vamos aqui, Denise. 16 menos 4B menos 4C mais 2B mais C igual a zero. Vamos enxugar isso aqui, Denise. Vamos enxugar isso aqui, Denise. Dá menos 2B. Confere, confere. Tem que fazer devagar porque eu posso me atrapalhar. Menos 4 dá menos 4C mais C dá menos 3C. Também você já vazou. Você já vazou. Ei, você, pula lá para lá, vai. Isso. Denise, tá, não tá elegante não, Denise. Não tá elegante não. Vamos multiplicar por menos 1, Denise? Todo mundo? Vamos multiplicar por menos 1, Denise. Então, todo mundo fica positivo aqui. Isso, olha aí, Denise. Tcharam! Uma equação, duas incógnitas. Olha que barato, coisa bonita, Denise. Agora vamos para outra agora, Denise. Aqui, Denise. 9A mais 3B. Tudo porque a gente não sabe regra de Cramer, Denise. Tudo porque a gente não sabe escalonamento. Olha só, Denise.
Olha só, Denise. Mas a gente vai saber, a gente vai ficar sabendo disso logo, logo. Logo, logo, Denise. Só tem um pouco de persistência que a gente chega lá. Vamos lá, Denise. Cadê o A? O A está aqui, Denise. Mais 3B. Isso. Vamos lá, Denise. 9 vezes 4. Menos 9B, menos 9C. Mais 3B. Mais C igual a menos 2. Vamos enxugar, Denise? Vamos enxugar isso aqui, Denise. Bom, menos 9 com mais 3, Denise, dá menos 6. Já foi. Já foi, Denise. Já foi. Menos 9 mais 1 dá menos 8. Confere aí. Pô. Menos 9 mais 3 dá menos 6. Menos 9 mais 1 dá menos 8. Denise. Já sabe quais são os passos. Eu não resisto na linha, eu vi todo mundo mudar. Aqui não tem. Não tem. Não tem. 2, 3, 16 são primos entre si. Não tem como você simplificar. Mas ali não, ali dá, lá embaixo. É todo mundo por 2 ali. Vou apagar essa parte aqui, Denise. Você já está começando, eu tenho certeza que você está começando a perceber que as coisas começaram a ficar mais fáceis. Percebeu isso? Sim. Ah, tá vendo? Tudo porque a gente não sabe ainda regra do escalonamento. Você vai se apaixonar pelo escalonamento. Caramba, pelo amor de Deus, eu tenho certeza disso, Denise. Ó, vamos pegar aquela ali, Denise. 2B mais 3C, 16. Agora aquela lá de baixo, lá embaixo, lá, ó, lá no cantinho inferior direito. Eu já vou jogar aqui dividido por 2. Então fica esperta aí. 6 dividido por 2 dá 3. 8 dividido por 2 dá 4. 38 dividido por 2 dá 19. Aí, agora você está em casa, Denise. Agora você está em casa, tá? Tá no sofá da sua sala, tá em casa. Porque aqui você domina. Aqui você domina. O desconforto já foi embora, Denise. O desconforto já foi embora. Ah, fala sério. Denise, eu acho que o mais inteligente aqui é adição. Eu acho que é, Denise, é adição. Pô, adição. Quem que a gente desaparece? Não sei. Vamos aparecer com B, Denise. Vamos aparecer com a letra B. Então, olha, Denise, vamos cruzar? Aqui, olha, Denise. Ó. Cruzamento. Ó. Dois desce, três sobe, Denise. Ó. Dois desce, três sobe. Você lembra disso, não lembra, Denise? Lembro, professor. Isso. Então, vem para cá, Denise. Desce para cá. E o cara sobe, tá vendo? Ó. Cruzou. Cruzamento. Ó. Sobe. Ih, professor, mas não vai desaparecer não, professor aí. E não vai não. Sabe por quê, professor? Os dois vão ficar positivos. O senhor não desaparece. Isso é Denise falando comigo. Quer ver, professor? Não vai desaparecer, não. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 16. 2 vezes 3, assim, tá vendo? Ó. Olha o que Denise enxergou, ó. Isso, ó. Não vai desaparecer. O Denise tá espertona aí, cara. Aí Denise lembra, professor, ó.
Faça Papai do Céu e escolha aqui qualquer uma, por exemplo, bota essa aqui de baixo ou a de cima. Ah, garota! Então vamos lá, Denise. Menos 2 vezes 3 dá menos 6. Ah, tá vendo? Menos 2 vezes 4 dá menos 8. Menos 2 vezes 19 dá menos 38. Bingo! Agora sim. Agora sim. Já era, Denise. Vaza. Vaza. Um abraço, Denise. Dá o quê, meu amor? Aqui vai dar C, né? Vai dar C. E aqui, garota, vai dar 10. Brincadeira, Denise. C igual a 10. C igual a 10. Vamos pegar o B, Denise, aqui em cima. Fica aqui mesmo, não sai daqui, não. Sai daqui, não, Denise. Vamos lá, 2B. 3 vezes 10. Isso, Denise. Isso. Igual a 16. Um pouquinho mais rápido, eu estou sem espaço, Denise. 3 vezes 10, 30. Puxa para lá. 16. 16 menos 30. 16 menos 30. 16 menos 30, Jesus. B é menos 7, Denise. B é menos 7. Circula, Denise. Deixa eu só confirmar. 3, 16 menos 30 dá menos 14. Menos 14 dividido por 2. Denise, falta a gente achar o A. Aí você olha, professor, lá em cima, ó, tá esperando. Ainda bem que o senhor não apagou, ó. Lá em cima, lá no canto direito, ó. Ah, ó. Olha aí. Aí eu acho o valor de A, Denise. Cadê B? Pô, B é menos 7. B é menos 7. Cadê o C? C é 10. Menos 14, mais 10. 4A. Menos 14, mais 10, dá menos 4, passa para cá 4. Olha aí, Denise, descobrimos, Denise. Descobrimos tudo, Denise. O A, o B e o C. Agora já era, né, Denise? Eu não sei o que é que ele está pedindo para você, Denise. É o produto de A, B e C. É o produto. Vá. Então vai dar menos 70. Veja aí se tem essa alternativa. Tem, letra B. Tem. Menos 70. Essa valeu, não valeu não, Denise? Fala aí. Foi boa. Essa valeu. Você vai ver que quando você aprender escalonamento, Denise, caraca, você vai resolver isso em menos da metade do tempo. Menos da metade. Tudo bem que no escalonamento ele ganha de um lado e perde do outro. Ganha no tempo e perde na atenção redobrada. É um tipo de cálculo que se você estiver distraída... E matemática não tem pequeno erro, grande erro. Matemática erro é erro. Não é redação. Se você só errou uma vírgula, professor aí, não, uma vírgula só, ah, vou dar 10 para você. Só vou botar observação, mas vou botar 10. Pronto. Não é possível. Não, não, não vou condenar a redação, está perfeito. Ele esqueceu de botar uma vírgula aqui. Poxa, não, é crueldade. Não, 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 não. Olha, vou dar 10, mas não esqueça mais de saber. Mas matemática, infelizmente, não existe isso em matemática. Erro é erro, não tem pequeno erro, grande erro. O escalonamento é mais ou menos assim, você errou uma multiplicação, uma soma, um abraço, você erra tudo. Tudo aí vai ser errado. Mas se você está atenciosa, ligadona, cara, é muito mais rápido o escalonamento. Ou regra de Cramer, não precisa ser também escalonamento. Ah, para onde é que a gente vai, Denise, agora? Espera aí, garota. Vamos ver onde é que eu estou aqui. Às vezes eu me perco aqui. Sim, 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 sim. Tem tempo? Tenho 20 minutos.
20 minutos, dá para a gente ir. Denise, eu vou agora para o item 2. Eu vou agora, minha amiga, para o item 2. Mesmo que não dê para terminar ele, tudo bem. Se não der para terminar, tudo bem. A gente, próxima aula a gente termina. O negócio é que é só uma aula por semana, né? É já que a gente prioriza mais básico. Mas como você tem um livro, garoto, você já sabe o que fazer. É mergulhar no livro e vai tirando as dúvidas comigo. Você já sabe. Sábado, domingo aqui é plantão. Raízes ou zeros da função de segundo grau. Fica esperta, que é, acho que é, só dá mesmo para apresentar a introdução. Apresentar a introdução. Raízes ou zeros da função do segundo grau. Você vai se sentir lá no penúltimo livro, Denise, lá no penúltimo capítulo. Você vai se sentir, Denise, no penúltimo capítulo do livro 1. No penúltimo capítulo do livro 1. Você vai se sentir lá. Então, preste atenção. Raízes ou zero? Muito bem. Ó, aqui é primeiro ano do ensino médio. Primeiro ano do ensino médio. Olha só como é que eu vou pular para a antiga oitava série, ou atual nono ano. Aqui é E, função. Ó, I, cara, é primeiro ano do ensino médio. Ó, legal. Aí eu chego e digo, Denise, vamos calcular os zeros dessa função? Aí você, vamos lá, professor. Aí o que, é que você faz? Bom, você pega isso daqui e iguala a zero. Ótimo. Quando você faz isso, ó, você está na equação do segundo grau. Função do segundo grau é uma coisa, Denise, pelo amor do que você tem de mais sagrado. Função de segundo grau é uma coisa, equação de segundo grau é outra. Pelo amor de Deus, bota isso dentro da alma de vocês. Equação do segundo grau é uma coisa, função do segundo grau é outra completamente diferente. Dá para o senhor me dar um exemplo? Eu não estou entendendo legal. Tá, eu vou lhe dar um exemplo então. Vou lhe dar um exemplo. A gente só tem esse restinho de aula, 20 minutos, 15 minutos. Olha aqui, ó. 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 Fica esperto. Aí. Olha só, Denise, Sérgio e quem mais estiver me assistindo aí. Presta atenção. Se liga. Essa é uma função. O valor de A é menos 1. O valor de B é 5. E o valor de C é 6. Você não tem o direito de mudar o valor de A. Você não tem esse poder, né? Nem o direito, cara, é poder. O valor de A é menos 1. O cara, o ser humano que inventou essa questão, ele quer que você construa o gráfico dessa função. E quando você for construir o gráfico dessa função, isso é assunto da próxima aula, você verá que o A sendo negativo, Denise, o A sendo negativo, o A, olha, Denise, o A sendo negativo, vai ser uma parábola com a concavidade voltada para baixo. Pronto. Por favor. A gente ainda não chegou nesse nível. Não vá contestar ciências exatas. Deixa para fazer isso nas ciências humanas. Nas exatas, não. Aquela parábola tem a concavidade voltada para baixo. Ponto final. Pô. Não tem que ficar discutindo isso. Pronto. Por quê? Porque o A é negativo. O A é negativo. A concavidade voltada para baixo. Deixa eu botar aqui, tá bom? Porque eu vou precisar desse espaço. Pronto. Olha aqui. Lá. Ó. Isso. Tudo bem. Aí eu chego para você e digo, Denise, minha amiga, Sérgio, meu amigo, você aí do YouTube também que está me assistindo. Vamos calcular as raízes dessa função? Vamos calcular as raízes dessa função?
Então, professor, pegue a função igual a zero. Ah, eu faço isso agora. Pronto. Ó, vamos igual a zero. Quando você faz isso, você, Denise, sai de função. Você sai de função, saia de função e cai na equação do segundo grau, oitava série. Para você, Denise, penúltimo capítulo do seu livro 1. Penúltimo capítulo. Fórmula de Bhaskara. Fórmula de Bhaskara. Fórmula de Bhaskara. Menos B, mais ou menos, raiz de delta sobre 2A. Aí você aprendeu que quando você estiver resolvendo uma equação, quando você estiver resolvendo uma equação de segundo grau, se o A, o Azinho daqui, não é o A da função, em nome do que você tem de mais sagrado nessa sua atual existência, não é o A da função, é o A da equação, quando esse Azinho aqui for negativo, por uma questão de comodidade, você pode alterá-lo. Coisa que você, garota amada, não faz no A da função. Nem você, nem ninguém faz. Porque o A é menos um, nasceu menos um e morrerá, irá para a eternidade com menos um. Mas o A da equação você pode alterar, não tem problema. Você pode chegar aqui, ah, é para resolver a equação. Repita, resolver a equação? Ah, sim, a equação. Ó. Eu vou chegar aqui, vou multiplicar por menos um. Menos com menos dá mais com menos dá menos. Isso, abestalhado. Mais com menos dá menos. Menos com menos dá mais. Então, aí você vem e resolve aqui, legal, com um A positivo. Que A? O A da equação. Porque o A da função, você não tem o poder, não tem como alterá-lo. Já que essa função ela é única e ela tem a concavidade voltada para baixo. Você não pode, de uma hora para outra, fazer com que ela fique voltada para cima. Não existe isso. Isso é maluquice. Isso é demência. Não pode. O A é negativo da função. O A é negativo da função. Logo, o gráfico tem a concavidade voltada para baixo. Agora, quando o A é da equação, é tudo bem, a equação é a equação. Você pode fazer o que você quiser. Eu tenho certeza que ficou mais claro agora quando eu digo para você que a equação é uma coisa e função é outra. São coisas completamente diferentes. Então, que vocês dois botem isso dentro da alma de vocês, cara. Isso aqui é uma função. Pronto. O cara lhe deu o A, seja um garoto ajuizado ou uma garota ajuizada. Não altere o valor do A da função. Agora, quando você estiver resolvendo isso daqui, pô, tudo bem, isso aqui é uma equação do segundo grau, aí você pode fazer o que você quiser com A. Liberou geral. O que você achar que é mais conveniente, você faz, mas aqui não. Você não faz isso. Senão você erra a questão. Aí é suicídio. Pronto. Ok, aí a gente tem x igual a menos b, mais ou menos raiz de delta, sobre 2a. Você já sabe disso, Denise. Tá bom? Tá. Aí o que é que a gente vai? Eu estou preocupado com o tempo, mas melhor eu relaxar, senão eu fico estressado. Ó, acho que só vai dar para mostrar isso aqui. Quando esse delta for positivo, Sérgio, Denise, quando esse número aqui for um valor maior que zero, sabe o que é que acontece? Ó, a função, viu? A do verbo haver, a duas raízes reais. Olha, eu estou escrevendo a, mas é em relação... Ó, quer saber de uma coisa? Deixa eu escrever isso aqui. Viu? A função apresenta... Eu vou ficar sem espaço. Duas raízes distintas. Pronto. Duas raízes
distintas. E o que é que você tem a ver com isso? O que é que você que está me ouvindo, tem a ver com isso? Tem que, se o delta for positivo, você vai encontrar algo mais ou menos assim, ó. Ah, o X1, X2, olha aqui você. É isso que essa informação está querendo passar para você, e você, às vezes, não consegue escutar e entender. Escutar, você até escuta. Você não entende. A função apresenta duas raízes distintas. Há duas raízes distintas. Eu ia escrever isso, mas aí eu preferi botar aqui. A função, porque você poderia ficar sem saber se esse há duas raízes. Quem tem duas raízes? É a função ou a equação? A função! A função apresenta duas raízes distintas. Ou é assim, ou pode ser assim também, não tem problema, concavidade, mas aí, ó, ele está furando x em dois pontos. Pronto, é isso, acabou, ponto final, não se discute, isso é muito claro. Claro, límpido, transparente. Não tem que confundir aqui. Agora, quando você tiver isso daqui, ó, delta igual a zero, tá bom? Estou sem espaço, aí eu vou escrever aqui, mas você escreve. A função apresenta duas raízes reais, escrevi de botar reais, ó, com sacanagem. Apresenta duas raízes reais e distintas. Bote aí, vai. E distintas, diferentes, botei o símbolo de diferente. A função apresenta duas raízes reais e diferentes. Aí eu botei assim, o símbolo diferente. Agora, delta igual a zero. A função apresenta duas raízes reais e iguais. Isso. Professor, em termos de gráfico, mostra aí para mim como é que seria. Em termos de gráfico, seria isso aqui, ó. Em termos de gráfico, seria isso aqui, ó. Ó. Seria isso aqui, ó. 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 Ah. Tangenciou, sobe. Ele não. Ele tangencia, ó. X1. Ah, então é isso. Ele dá um toquezinho sem furar. Isso. A professora, pode ser para baixo? Pode sim também. Não tem problema, não. Ó, aí, ó, tangenciou. Esse ponto aqui é X1 é igual a X2. X' é igual a X2. Pronto. Tá aí. E para encerrar mesmo, porque já, infelizmente, já está acabando a aula. É quando o delta, Denise, for negativo, quando essa raiz for negativa. Aí já era. No real, você não faz mais nada. Não há raízes reais. São raízes complexas. Não há raízes reais. Não há raízes reais. A função não apresenta raízes reais. Infelizmente, acabamos a aula. É uma pena, mas fazer o quê? Ok, Denise. Ok, meu amigo Sérgio. Ok, professor. Ok. Bom final de semana para vocês dois. Eu vou ficar aqui agora com o Mariano, tá joia? Um abração para vocês dois, você aí do YouTube também. Um grande abraço aí. Mariano, eu vou encerrar aqui e fazer outra chamada, tá joia? Ok. Tá ok, minha querida.